We are going to Milan. You are a best passenger in this flight. My name is Bezerra. I am your commander. And the flight is big. Foda. Let's go. Fala, galerinha! Não, comecei errado. Você errou? Eu sei. Então vamos lá, então. O cheiro me lembra, não sei, tipo uma blueberry, juntamente com uma blueberry, juntamente com uma framboesa, juntamente com uma framboberry. Falou uma confusão. Pô, você nasceu certo? Olha, legal. Não. Uma Love 66, quem conhece e quem não conhece. Todo mundo conhece. Nem quem ganhar, nem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder. Ok. Fica tranquilo que aqui não tem perigo de facada. Eu só não vou até aí porque eu tô com bota de cocô. Isso é contagiante. La rosquita con la borrachita. Viemos aqui mas roscas. Adoramos roscas, todas sempre roscas. Rira, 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 rira. E nem na sua prima, né? Pou! Não, na minha casa. É, daí na casa do Dança. Não, na sua casa. Na casa do Dança também. Não, na sua casa. Não, na minha casa. Não, na sua casa. Na casa do Dança também. É, daí na casa do Dança. Não, na minha casa. Vocês estão lascando seus patos, filha da puta! Calma, calma, calma aí! Fuck the police coming straight! Malaya, aia, la malaya! Can you feel the love tonight? Top! ela rira para que a mangueira não faça com que o nargo caia na chão. Sai! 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 A câmera pega o de cócoras? Vamos falar do KM legal, mas que calor, você tira a camisa. Eu fui enganado! Ô, Rolá, eu posso fazer uma pergunta? Não! Sei lá, meio. Rira, rira, rira mais um pouquinho. Oh, bora tomar uma! Tem como! Tenho certeza que você deve estar falando, nossa, existe uma possibilidade? Cara, sabe o que você vai fazer? Exa. Bota uma dentadura no cu e ri pro caralho! Tell me why you can't love me. Tell me why I never wanna hear you say. I want it fast. Quente! Tromba! Mas aí, Tufia, vamos finalizar. Vem a punchline, pode arrebentar. Mas só foi forte. Gangsta! É uma criança. Ah! Ah! Ai, ai! Você não deu? Ah, o meu parceiro! Tá uma merda! Mas se liga! Passa a mão agora! Aqui ó, tá parecendo a bunda do seu pai! Ama tua mano! Cleves, que é o dinheiro do reino de Kelvis! O quê? Porque você é um perdedor. Eu só queria voar por São Paulo e cavar na cabeça do seu pai enquanto ele sai com a namorada, a fajuta dele que não é a sua mãe. Aquele adúltero! Adúltero. Tamaru Konabo Zodemesu. Bansho Ten. Muy bien. Primeiro
fango, passamos o mel. Esquentamos o mel para que o frango fique lisinho, igual bumbum neném. Esquenta mel, esquenta mel. Esquenta mel, filha da puta. Nossa! Puta que pariu! Que filha da puta. Apenas uma brincadeirita. Não, não gosto. Ah, filha puta! Para com essa porra! Já me fudi muito. Então foda-se. Mas você tá brava? Não, querida. Eu estou puto! Ah, então desculpa. Eu não tô acompanhando mais. Uá, uá, uá! Ah, safada! Uma basezinha, Anisisa! Ira, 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 ira. Carosca, carosca, rira, rira. Tem uma coloração tipo caramelo. Agora eu fiquei doce. Tipo caramelo. KKK. Que aí, mano. Tô tomando meus remédios. Muy bonito. Ai, mano, eu vou cagar nas calças. Filho da puta! Filho da puta! Gente, gente! Ô, meu, licença aí, meu. Eu tava lá, andei vários KM pra carburar um KM. Se me dá licença. Deixei a moto lá na chuva, você dá licença. Obrigado. Grosquear, rira, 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 rira. Se gostou, hashtag gostei. Se não gostou, hashtag gostei. Se você assistiu até aqui, compartilha essa porra então e ajuda. Pega essa porra desse sino, filho da puta, e aperta essa merda. Se inscreve nesse caralho e compartilha, filho da puta. Porque você veio aqui assiste, não compartilha, não se inscreve, não ativa o sininho. Você fode o nosso cu. Exatamente. Nossa, ficou emocionado. Ficou da hora. Ficou da hora. Essa merda ficou da hora. Graças a Deus que eu peguei o bagulho da hora, mano. Mas tem umas... Cala a boca!